Esse senhorzinho é muito gentil, meu Deus. Eu vim, eu subi no número 10, ponto 10. Ó. Então deu 230 a minha passagem. Legal, né? Bem bonito esse ônibus. Bem confortável. Oi, meus amores. Faz tempo que eu não venho aqui, né? Faz tempo que eu não gravo vídeo pra vocês. Peço até desculpa pela demora, né? Tô aqui na estação da cidade que eu moro. Vim dar uma passeada aqui. E hoje eu saí do trabalho à noite, né? Já são 4:30 da tarde. E vou dar uma andada na loja aqui, porque hoje é minha folga, né? Então, vou aproveitar. Faz tempo que eu não saio, gente. Peço até desculpa aí. Porque faz tempo que eu não gravo, né? Deixa eu virar a câmera pra lá. Nome ali. Já gravei aqui pra vocês uma vez. Olha essa lojinha, que legal. Amostra de bolos. Olha que bonitinho. Para embalar e levar. Uma infinidade de lojas aqui, ó.
Mas eu vou pra lá. Pra lá. Olha que coisa mais linda. Arigato. Vou gastar horrores hoje. Tô brincando, gente. Quem vê, pensa, né? Ah, deixa eu mostrar aqui. Ó, tem essas lojas aqui, olha. Lugar para estacionar bicicletas. Não é permitido fumar. Aqui dá para passar o dia passeando. Eu vou lá, ó, naquelas lojas, na Uniqlo e na GU. Ver o que tem de bom lá, porque eu adoro essas lojas, meu Deus. Gosto também de Shimamura, viu? Muito, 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 muito. Ó, que legal o tiozinho lá, ó. Ele para o trânsito para as pessoas passarem. Que legal, né? E faça sol, faça chuva, acho que eles ficam aqui. Aqui eu não vou poder gravar, gente. Arigato gozaimasu. Vou entrar aqui na Uniqlo. Camisa legal, 2.990. Eu gosto dessas camisas brancas assim, de botão, mas eu acho que tá um pouco caro. Camiseta, vamos. 1.500. Thank you.
Já estou aqui na loja GU. Tá bem mais em conta aqui, né? R$ 990 esses vestidos. Esse também. Aqui também. Esse é R$ 1.990. Gostei dessa blusa. Indo embora pra casa à noite já, olha. Ai, ai. Tô esperando o ônibus. Já são 8h24. Estou voltando para casa agora, gente. Andei até fazer calo no pé. Ai, Deus. Modo de falar, né? Não repara meu olho inchado, não, porque eu nem dormi. Não, digo, eu só cochilei, né? Ele tá tudo borrado. Lotando de gente. Olha como é bem confortável o ônibus. Tem poltronas até no meio. Ar-condicionado.
Meus amores, até aqui eu não consegui gravar o áudio. Eu parei no mercado aqui para comprar algumas coisinhas que preciso em casa e logo eu vou para casa daí. Cheio de sacola, meu Deus. Faltou a minha magrela agora, hein? Também eu não vim com ela, né? Aí eu vou ter que carregar um monte de sacola na mão. Aqui. O mercado que eu sempre venho. O mais perto de casa. Oh, de manhã faz o joguinho da Caracude. Ai, ai, tô com frio. Eu vim só com essa manga, essa blusinha fina. Pegar o carrinho primeiro. Deixa eu arrumar minha bolsa aqui. Pegar um desse que eu tô com vontade de comer. Carne de porco. Tô com vontade de comer. Acho que a última vez que eu comi carne de porco foi lá na minha mãe, no Zé Ruela. Ai, ai. Vou pegar um desse aqui. Vou pagar lá minha compra e já vou pra casa. Pior que eu tô a pé e não trouxe nem a bolsa pra levar as compras. Daí eu vou ter que comprar umas sacolas aí pra levar. Vai ser pesado, hein? Porque eu comprei um monte de coisa lá na rua, né? E agora eu vou levar peso de coisa arada. Mas tá bom. Vou ficar aqui na fila. R$ 3.529 deu. Estou indo para casa. Saí do mercado agora e vou na caminhada, porque, como é que fala? Eu vou na bota, porque não trouxe bicicleta, né? Eu não vim de bicicleta, eu tava lá no centro. Daí eu vim de ônibus, parei aqui perto. Praticamente na frente. Ai, ai. E tá pesado, meu Deus. Mas fazer o quê, né? E é isso, gente. Bom dia, pessoal. Já é no outro dia, né? Dormi, já acordei, já fui lá no combine comprar uma farinha, ovo, que eu vou fazer um pão. Vou mostrar pra vocês agora como tá aqui o dia. Não repara essa cara minha, não, que eu coloquei, amarrei o cabelo que eu tô cozinhando. O tempo aqui tá bem nublado. Tô de folga hoje, amanhã já começo a trabalhar a semana do dia.
como eu falei pra vocês, né? Eu tava de noite. Aí ontem, sábado, cheguei do trabalho e fui andar. Olha a plantação de arroz. Já começaram o plantio. É isso, pessoal. Deixa eu entrar aqui. Não repara a bagunça, não. Porque eu não vou nem mostrar minha casa, tá? Tá aquela coisa. Acabei de lavar meu uniforme. Dei uma organizadinha aqui. Só minha toalha ali, meus pezinhos, a minha cama de sempre. E eu tô aqui, vou mostrar pra vocês, tá? Eu tô cozinhando feijão com carne seca. Eu coloquei uns três pedacinhos de carne seca. Eu não tirei o sal, pra mim já não precisa colocar sal no feijão. Ai, desculpa. Desculpa. Bom, como eu tava falando, né? Não reparem meu cabelo, tá tudo regaçado. Que eu não gosto de cabelo solto quando eu tô fazendo comida. E nem deve, né, gente? Como eu tava falando, eu tô cozinhando feijão, que eu deixei de molho ontem. Já deixei de molho ontem, né? E aí, quando eu acordei, tava bem inchadinho já. E seco a água, né? Aí, eu não precisou cozinhar demais, né? Porque tava de molho. Aí, eu coloquei 3 pedaços de carne seca, né? Cortei bem picadinho, porque carne seca aqui não é todo dia que a gente encontra, né? Que o mercado brasileiro é longe, não dá pra ficar indo lá todos os dias, né? Toda vez. E ainda que eu tô sem carro, né? Mas não porque eu não quero, né? Não porque eu não tenho como ter um carro. É porque eu não quero, né? Prefiro ficar de bicicleta mesmo, andar a pé. E é isso. Já falei em outros vídeos, né? Mas pra quem não sabe, né? Porque eu não tenho carro. Se é difícil, não é difícil ter um carro aqui. Mas no momento eu prefiro andar de bicicleta. Eu adoro a minha bicicleta. E eu vou mostrar pra vocês o que eu tô fazendo, tá bom? Ó a bagunça que tá aqui, gente. Apartamento pequeno, né? Esse açúcar aqui eu comprei pra mim fazer pão e fazer bolo. Eu não como açúcar no café, nem nada. O açúcar que eu como mesmo é só no... ou sorvete ou um chocolate que eu como. Mas açúcar aqui em casa é só pra isso. Que eu comprei agora, né? Desde quando eu cheguei aqui no Japão. Esse é o segundo açúcar que eu tô comendo, que eu tô comprando. Que a minha mãe tinha me dado um, né? Aí eu falei pra ela que eu não como açúcar. Aí eu tinha feito um bolinho de milho, aí eu precisei do açúcar. Por isso que eu comprei o açúcar da outra vez. Aí eu gastei o açúcar que ela me deu. Aí esse aqui tem metade do pacote. Um pouco menos da metade de farinha de trigo. Aí eu fui lá no Combini e comprei outra farinha de trigo pra me fazer um pão. E aí eu vou fazer o pão, gente. Ó, tá aqui o fermento. Fermento de pão. E o fermento de bolo também que eu uso é dessa caixinha aqui, mas é um outro desenho. É cheio de bolinhos assim e tortinhas. Tá, esse aqui é fermento de pão. Tá aqui, ó, minha panela já fumegou. Não repara a bagunça da minha pia, que é pequena, né? E eu aqui tenho um negócio de peneirinha pra peneirar farinha, que eu gosto. E aqui meu sal, óleo. Que eu coloquei aqui já pra mim fazer o pão. Vou bater aqui nessa bacia. E aqui tá o feijão já saindo a pressão. Já desliguei ele. E é isso, gente. Se ficar bom o pão, eu mostro. Senão eu vou ficar morrendo de vergonha. Né? Então tá bom. Vai acompanhando aí o vídeo, tá? Beijo, beijo. Gente, olha o meu feijãozinho. Já cozinhou. Deixei cozinhar muito. Eu só esqueci de colocar folha de louro aqui dentro, mas tá bom. Eu piquei assim a carne, ó. Não coloquei muito, não. Não vou nem ficar muito mexendo, porque ele vai desmanchar. Tá assim, ó. Quem gosta de feijão aí, hein? Meus amores, eu temperei o feijão. Tá aqui. Já deu uma boa encorpada nele, ó. Vou deixar ele assim mesmo, porque eu gosto de bastante caldo. Coloquei só um pouquinho de colorau para dar uma corzinha nele. Dourei bem o alho. Deixei ele bem picotadinho, bem douradinho.
Esse verde aqui eu coloquei cheiro verde, que é cheiro verde, tem gente que conhece como cheiro verde, né? Mas é coentro. Coloquei umas folhinhas de coentro aqui dentro pra dar um gostinho, que eu amo. Gostei demais de comer assim. E aí, pra acompanhar esse feijão, eu vou fazer um arrozinho branco, que eu não fiz ainda. E aqui já temperei, olha. Eu encontrei no mercado ontem, né, como vocês viram. É essa costelinha de porco, ó, que é muito difícil achar aqui no Japão, assim, em qualquer mercado, né? Pelo menos aqui onde eu tô morando, você vai achar só no Guiomo. Só que o Guiomo pra mim é muito longe pra mim ir. E aqui perto de casa dá, que uns, acho que uns, não dá nem 15 minutos de bicicleta. Daí voltando lá ontem do centro, eu encontrei essa costela. Temperei aqui com temperinho verde, né, alho. É, vinagre, coloquei também um pouquinho de colorau coentro em pó. Coloquei assim, ó, o tempero que você tiver aí você faz. Eu temperei assim. E aí vou fazer uma saladinha. E só: arroz, feijão, costelinha assada na air fryer e uma salada. Tá bom? Meus amores, eu já tô aqui, olha, fazendo a massa do meu pão. Tô acrescentando a farinha, né? Tô peneirando aqui, olha, né? Com uma mão só eu não vou conseguir fazer. Então, falta mais farinha aqui, ó. Aí eu vou meter a mão nessa massa aqui pra poder sovar ela um pouquinho. E deixar crescer aí, pra dobrar de tamanho. Tá bom? Meus amores, a massinha já tá aqui, olha. Vou guardar ela pra deixar dobrar de tamanho. E é isso. Olha a massa, gente, como cresceu. Vou abrir ela e vou fazer os pãezinhos e colocar pra assar. Mas tá bonita, hein? Lasqueira. Olha. Olha que fofura. Meu Deus. Joguei aqui um pouquinho de farinha na mesa. Não precisa tanto. Agora eu vou despejar a massa. Desculpa que eu tô mexendo assim por causa do celular, tá? Tá ao contrário aí. Na verdade, eu tô ao contrário da mesa. Ai, ai. Um pouquinho de massa aqui grudada, mas dá pra tirar. Já higienizei a mesa. Passei uma esponja, passei álcool. Tá bem limpinha. Mas no Brasil eu fazia assim, ó. Com a massa, mas bem, bem alto mesmo. Que massa fofa. Não vou colocar muita farinha, não, porque... Na verdade, esse pão aqui não precisa nem estar sovando ele. Só tô dando uma massagem nele aqui, porque eu vou cortar ele pra levar pra assar. Pra assar não, né? Pra dobrar de tamanho. Deixa eu desgrudar aqui. Coloca muita farinha, a massa fica seca. E não é isso que eu quero. A massa fica seca. Que massa fofa. Vou pegar essa faca aqui. Eu vou tentar, né, cortar com ela. Não sei se tá certo. Acho que tá certo, né? Não sei o que eu vou inventar, né, de fazer esse pão aqui na panela e fryer. Porque a minha panela tem a grade, né? Então, não dá pra tirar a grade. Aí fica aquele espaço lá, aquele vãozinho do buraco lá, do cabo. E aí não funciona a panela. A panela não pega, né?
sem aquela parte do cabo. Daí eu vou ter que pôr em cima da grade a massa pra poder assar. Mas vai dar certo. Quem não tem cão caça com gato, né? Eu não tenho forno nem assadeira, então vou fazer do jeito que dá. Gostoso vai ficar. Deixar esse de lado, trabalhar isso. Deixa eu pegar um prato. Ó, eu já vou colocar aqui dentro. Não sei se vai dar certo. Por causa desses furinhos aqui que eu falei, ó. É a grade. Ó, dá pra tirar a grade. Só que aí tem esse furo aqui, ó, do cabo. Que aí não dá pra me ligar lá na panela. Daí encaixa aqui, aí eu vou tentar assar o pão aqui dentro. Então, eu já vou colocar direto aqui, porque não tem jeito. Vou tentar fazer aí, vamos ver se vai dar certo. Passar um pouquinho de óleo aqui dentro. Pra não grudar mais. Vai com a mão mesmo. Ai, ai. Ai, Jesus. Vamos lá. Vou cortar assim. Talvez pode ser que tá muito grande, né? Aqui, olha. Não vou nem mexer muito, tá? Vou colocar assim, ó. Já aqui direto na assadeira. Vou fazer o moldezinho dele. Deixa eu ver. Eu vou botar aqui. Vai dar uns 5 pão, eu acho. Aqui, e o outro bem no meio. Assim. Olha que fofinho. Olha que bonitinho. Agora eu vou estar pincelando com... E esse aqui eu deixo pra mim estar fazendo... Enrolando eles depois. Vou deixar essa massa aqui, por enquanto. É tampada com guardanapo. Por causa de... Pra assar essa outra aí vai ser bem rapidinho, sabe? Só que eu vou passar uma gema em cima deles. Ô, gente, não vou passar gema não, vai assim mesmo. Eu tenho duas cartelas de ovo ali, mas eu vou ficar fazer o pão assim mesmo, tá? Vou deixar ele aqui crescendo, dobrando de tamanho mais um pouquinho. E aí eu levo pra assar. Tá bom? Vamos ver como tá a massa. Meu Deus, que tudo! Meu Deus, como cresceu. Agora eu vou deixar só uns 3 minutinhos, né? Porque senão vai queimar lá dentro. Uhul, que tudo! Tcharam! Pois não é que assou mesmo, gente do céu. Que tudo! Uhul! Agora é só deliciar, hein? Beijo, beijo! Meus amores, esqueci de mostrar, né? Depois que assou o pão. Ó, como tá fofinho, ó. Ó, tá muito fofo. Ele saiu assim, todo grosseiro, né? Porque assou na panela, né? Então, foi na assadeira. Como a gente faz normalmente, né? Então, ficou um pão bem fofinho. E renderam 10 pães. Me conta aí nos comentários se vocês gostam de pão mais fofinho, mais branquinho, mais moreninho, tá bom? E é isso, meus amores. Ai, ai, tô com muito sono. Amanhã eu vou trabalhar e vou ficando por aqui, tá, gente? Um beijo no coração de todos. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Fiquem com Deus, tá? Beijo, beijo.